nome é Melissa Obeliscolaro. Desculpa por ter ficado esse tempo fora do canal, que meu pai estava viajando e aconteceu várias coisas. A minha irmã, que apareceu em alguns vídeos, fez já a promessa e eu aprendi a tocar músicas escoteiras em violão. Daí eu vou apresentar uma música de violão escoteira para vocês. Se chama Brilha Fogueira Estólula. 1, 2, 3 e brilha a fogueira ao pé do acampamento. Para a alegria não há melhor momento. Velhos amigos não perdem ocasião de reunir-nos, cantar uma canção. Escola, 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 no acampamento. Essa é a música que eu queria apresentar para vocês. Muito obrigada por terem assistido o meu vídeo. E se vocês acham interessante o escoteiro, vocês podem vir para o escoteiro e fazer parte. Beijo, tchau. Melhor possível.